Oi, gente, aí tudo bem? Minha gente, é engraçado que a gente saiu, acabou de vir de São Francisco, né? Aí na televisão, ó, o que que aparece? São Francisco. Estamos de volta em Nova York. Tô bem naquela fase bem de preguiça, né? Depois da viagem, assim, arrumando as coisas, colocando a casa em ordem, a vida também, né? Pra começar. É a rotina de volta, né? Eu tô organizando os arquivos para começar a editar os vídeos da viagem, então fiquem ligados que vai ter bastante conteúdo da Califórnia. As fronteiras aqui dos Estados Unidos vão abrir, né? Então, quem tá pensando em ir para lá, fica ligado aí nos vlogs que eu já vou começar a postar. Já tem bastante vlogs aqui da Califórnia aqui no canal. Então, vou deixar o link aqui para vocês já irem vendo enquanto eu não coloco os vídeos novos no ar. Agora a gente tá voltando a viajar e tudo, então fiquem à vontade aí para explorar o canal, que tem bastante vídeo de viagem. O que eu queria falar hoje é que a gente saiu daqui, né? A gente tava no verão, no alto verão, tipo 35 graus. A gente voltou, né, agora em outubro, então tá o clima totalmente diferente, tipo, começou a fazer um friozinho, o pessoal na rua já tá começando a colocar camadas, né, de roupa, a gente vê abóbora por todo canto, como agora tá chegando, né, nessa reta final do fim do ano, então as decorações nas lojas variam, tem uma mescla de Halloween, Thanksgiving e Natal, então fica tudo misturado. A gente já vê as decorações das casas, né, tanto pro Halloween como pro outono, né, tudo meio laranjinha, aquelas coisas, as árvores já estão começando a dar aqueles sinais que vão trocar, né, as folhas, que as folhas vão cair. Então, realmente, assim, é uma época muito mágica. Eu amo muito o outono. Eu amo muito o outono em Nova York, assim como eu também amo muito a primavera. Eu não consigo escolher entre essas duas estações. É muito difícil. Os tons do outono e o colorido da primavera, das flores também, eu não consigo escolher entre essas duas coisas. Hoje é o dia que eu vou enfeitar a casa pro Halloween. Eu não tenho muita decoração de Halloween. Prefiro priorizar a decoração de Natal, que eu amo, e é a decoração que fica mais tempo também, né? Durante o período. Vou mostrar um pouquinho pra vocês como é que vai ficar. Aqui no canal também tem vários vídeos sobre Halloween, mostrando um pouquinho sobre essa época do ano. Eu já visitei uma cidadezinha que se chama Sleepy Hollow, do filme A Lenda do Cavaleiro Sem Cabeça, que fica em Upstate. Fica bem pertinho aqui, dá pra chegar de trem. Eu vou deixar o link aqui pra vocês assistirem também. E eu estou com a blusa bem do cavaleiro, ó, sem cabeça. Bem temática. Vou chamar aqui meu parceiro de aventuras. Simbora. Tá pronto? Simbora. Vamos receber o Halloween. Recebeu o Halloween em casa. E esse ano adicionei essas abóborazinhas. Parece mentira, né? Mas elas são de verdade. Olha o tamanho dessa abobrinha. Lá em Recife a gente chama jirimum, mas é abóbora, né? Pra todo mundo entender. E aí tem essa aqui e tem essa branquinha. Eu acho a branquinha tão linda. E também comprei esses morceguinhos pra colar aqui na parede. Vamos embora. Colocamos nossa fantasia aqui de esqueleto para tirar uma foto aqui na decoração. Vou deixar aqui, vou colocar aí a foto para vocês verem. Agora, uma coisa que tá diferente esse ano aqui no outro prédio que a gente morava, tinha muita criança, então sempre tinha o trick or treat, né? Que aí a gente deixava os docinhos assim na porta para as crianças pegarem. Nesse prédio aqui só tem uma criança e é tipo bebezinho, né? Que não vai comer doce. Então, os doces que a gente comprou esse ano vão ser só pra gente mesmo. Só que comprei um sacão na farmácia. E aí, o que foi que aconteceu, né? Aí eu fiz, não, eu vou comprar agora e no final de semana eu coloco a decoração.
Olha só o que aconteceu. Não temos mais docinhos. Mas a gente pegou esse aqui que vem M&M's, vem Twix, que a gente ama Twix. E vem esses Snickers também, que a gente ama. E aí, né, a gente compra tudo, todos os chocolates que a gente ama, a gente vai comer antes, né? Lógico, né? Aí eu vou esperar pra quê, né? Vou tentar mostrar algumas coisas esse ano pra vocês, mas não garanto muito. Porque a gente acabou de chegar de viagem, tô meio cansada, assim, de procurar coisa, de fazer coisa, não sei o quê. Mas aqui no canal tem vários vídeos sobre Halloween, sobre essa época do ano. Mas me contem aí os filmes de Halloween que vocês gostam de assistir. A gente vai trocando aí os filmes pra gente assistir também, não é? Então, eu só não gosto muito daqueles, assim, que dá medo. Mas... mas Halloween era pra dar medo, né? Não é? Tava andando aqui por Williamsburg depois do almoço. E aí eu acabei de ver, assim, a melhor ideia de Halloween de todos os tempos. Meu Deus, que ideia, viu? Deixa eu vou gravar aqui pra vocês verem. Peraí. Tem uma aranha pendurada bem aqui. E aí tem uma linha pra essa janela daqui. E aí tem uma pessoa dentro que tá tipo, solta a linha e aí a aranha cai bem assim no meio aqui, bem aqui na rua, e aí assusta as pessoas. Tá vendo? Minha gente, que presepada, viu? Aqui passando agora. Melhor ideia de Halloween de todos os tempos. Não precisa nem arrumar muita casa, né? Na frente. Só isso aí já é tudo, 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 tudo. Dá vontade de ficar ali, só assistindo o povo levar susto. Eu só não tomei porque a gente tava muito perto do pessoal da frente. Aí eu vi elas tomando susto. Aí eu vi a aranha lá em cima. Mas muito legal, muito, muito legal. O povo é muito criativo, né? Aqui em Manhattan, mais precisamente no West Village. E eu trouxe vocês hoje porque a gente veio andar por aqui pra ver um pouquinho das decorações de Halloween das casas aqui, que sempre são muito bonitas. E aí eu resolvi trazer vocês com a gente. Se vocês estiverem vindo pra cá, né, nessa época do ano de Halloween e tal, então é muito legal andar assim pelas ruazinhas, tanto aqui do West Village, no Brooklyn Heights também tem bastante casa que fica bem enfeitada. E sair por aí andando, olhando as casinhas e a decoração de Halloween. Eu já ia falar decoração de Natal, maluca. Isso, agora a gente tá aqui mais precisamente no Grove Court, que é tipo um jardinzinho de uma área residencial que tem aqui, umas casinhas, sabe? E eles sempre enfeitam, assim, todas as épocas do ano. Tem, tipo, decoração de Natal, tem na primavera, sabe? Eles colocam as florzinhas, então sempre tá muito bonitinho. Aí no Halloween eles enfeitam tudo com abóboras, então fica a coisa mais linda. Vou mostrar pra vocês agora, eu tô aqui, bem aqui na frente. Ó, aqui é uma ruazinha do West Village. E aí, às vezes você vai passar por essa portinha aqui e pode passar despercebido, né? Mas aí, olha só que coisa linda, gente. Olha só que lindo aqui. É muito lindo. Não dá pra entrar lá dentro, né? Porque é uma coisa privada, porque é uma área privada. Mas assim, eu sempre passo aqui e fico maravilhada de tão maravilhoso que é isso aqui. É muito lindo. E bem aqui, ó, quase do lado, tem esse prédio aqui, que quem for vintage como eu vai lembrar muito bem dele. Porque ele é o prédio de Friends. Não tem decoração de Halloween. Tift.
Ei, traga bolo de rolo, viu? Tá. Então é isso, minha gente. Estou oficialmente home alone. Igual em Esqueceram de Mim. Dave precisou viajar, ele tá indo pro Brasil. Como vocês viram, já deixei a minha encomenda encomendada. Que é o quê? É bolo de rolo. E nunca mais, gente, eu tinha ficado sozinha em casa. Eu adoro ficar sozinha em casa. Adoro, adoro, adoro. Já disse a Dave que eu vou trabalhar aqui do escritório. Ele vai passar poucos dias. É só um final de semana que ele vai. Hoje é quinta e ele volta segunda-feira. Ele já tá de volta, já vai trabalhar aqui. Mas eu disse a ele, ó, vou usar aqui o escritório, vai ser meu. Quando a gente morava no Rio, o Dave viajava bastante, assim, nos finais de semana, porque ele sempre estava palestrando em algum evento de programação e tal. Às vezes eu ia com ele, mas a maioria das vezes ele ia sozinho mesmo. Mas assim, eu sempre ficava sozinha em casa, então eu amava, assim, ficar sozinha. Às vezes eu saía, ia dar uma volta, ia comer. E eu, sabe, um tempo assim só pra mim, sabe? Então eu amava muito esses momentos. E amo ainda, né? Só que eu nunca mais tinha passado por isso. O triste é que eu fui ver a previsão do tempo e vai estar dando chuva. Então, assim, não sei se eu vou conseguir sair, dar uma voltinha sozinha e tal. Tá. Mas, assim, já vai ser bom, assim, ter esse momentinho só pra mim, a casa só pra mim, sabe? Então eu gosto muito, gosto, gosto, gosto demais. Vai ser ótimo pra ele também, porque ele vai ver a família dele, os pais dele tiveram Covid logo quando a gente tava na Califórnia, então foi bem intenso, assim, né? A gente não saber e tal. Essa é a pior parte de morar fora, né? Principalmente nessa época que estamos agora. Mas graças a Deus deu tudo certo, então vai ser bom pra ele, porque ele vai poder rever a família, matar um pouquinho da saudade. Não deu pra eu ir agora, e aí a gente tá planejando ir no começo do ano, pra ficar mais tempo, sabe? Então ele vai agora rapidinho e volta. E depois a gente vai pra ficar mais e aí fazer aquele tour, né? Que se vocês não sabem, minha mãe, eu sou de Pernambuco, né? Todo mundo aqui é de Pernambuco. Mas a minha mãe e o meu irmão, ele foi transferido pra Brasília. E aí minha mãe foi junto com ele. E aí a gente faz um mini tour pelo Brasil, indo pra Brasília e indo pra Recife, pelo menos, né? Vou aproveitar esse tempo também pra focar, pra terminar minhas coisas. Tô editando vários conteúdos pra vocês também. Então, olha, ajudem aí essa criadora de conteúdo que vos fala. Deem like aí nos vídeos, assistam os vídeos do canal, compartilhem com os amigos de vocês, ativem as notificações pra vocês receberem os vídeos novos. E é isso, e compartilhem, gente, pra meu conteúdo chegar a mais pessoas. Tem bastante vídeo aqui de viagem aí pra inspirar vocês, pra ajudar vocês a montarem o roteiro de vocês com as coisas que vocês gostam. E eu vou estar sempre aqui criando conteúdo pra vocês das nossas viagens e das nossas experiências aqui por Nova York também, tá certo? Então é isso, agora eu vou fazer um chazinho pra mim e continuar ali a trabalhar.
E pra começar a aproveitar esse fim de semana que eu vou ter só pra mim, já fiz aqui uma playlist de filmes que eu vou assistir aqui à noite. Aqueles filmes que Dave nunca quer assistir comigo, pronto, vou assistir todos aqui nesse final de semana. Então assim, vai ser maravilhoso, gente, fazer pipoca. Delícia.